Dia 18 de novembro é o Dia do Conselheiro Tutelar, um profissional que se dedica à promoção e à proteção dos direitos da criança e do adolescente. E se você procurar aí na sua cidade, vai encontrar um conselheiro tutelar por perto. São 30 mil conselheiros espalhados pelo país. Cabe a esse profissional receber e verificar denúncias, aconselhar pais ou responsáveis, providenciar o cumprimento das medidas estabelecidas pela autoridade judiciária, entre outras obrigações. O conselheiro tutelar é uma atribuição prevista no Estatuto da Criança e do Adolescente, um grande marco na legislação brasileira. Nesta data tão importante para a proteção de crianças e adolescentes, deixamos aqui o nosso abraço e o nosso muito obrigado a todos os conselheiros tutelares do Brasil. Parabéns! Aqui é todo mundo cuidando de todo mundo.